Eu gostaria de começar por dizer que nos parece importante reconhecer que, ao longo dos últimos anos, o município tem de facto feito um esforço no sentido de recuperar um conjunto de equipamentos desportivos para a cidade e de que a cidade tanto sentiu a falta. E, aliás, é a honestidade do próprio município que coloca no seu documento que, apesar do investimento ter sido feito, continua a verificar-se um déficit e, portanto, nós esperamos que este empenho se mantenha. Nós votaremos favoravelmente esta proposta por três ordens de razão. A primeira, porque desde logo fica assegurado um importante apoio a uma coletividade da cidade que neste momento se procura relançar e parece-nos positivo. O segundo ponto é que com este apoio nós asseguramos que é um equipamento da cidade que é valorizado, que é recuperado, que é no qual é investido e, sobretudo, e aquele que nos parece essencial e condição sine qua non para este apoio, é que ele, de facto, este equipamento continua a estar disponível para a comunidade, para o desporto adaptado, para uma série de circunstâncias em que nos parece que há todas as condições para que todos os envolvidos ganhem nesta matéria. E, portanto, nós também temos obrigação de ajudar os salgueiros a ultrapassar este problema. Como, aliás, temos obrigação de ajudar todas as instituições, o Desportivo de Portugal e outras. Aliás, o orçamento do próximo ano prevê alguns apoios para as associações, exatamente para poder utilizar os equipamentos municipais gratuitamente para formação, não é para futebol profissional, e eu acho que é isso que se deve fazer. Todas as instituições que queiram levantar-se e que precisem da ajuda da autarquia devem ter essa ajuda, e eu estou convencido que no próximo ano, de acordo com aquilo que está previsto no orçamento e por proposta nossa, isso acontecerá. Os salgueiros é de tal forma parenhos, e parenhos é de tal forma salgueiros, que é algo indissociável. E, portanto, eu só posso entender esta solução como uma solução transitória. Não posso deixar de dizer também que esta medida, esta proposta, naturalmente será votada favoravelmente, porque está um passo mais próximo. Portanto, já é muito bom, depois de muitos e muitos anos a jogar na Maia, a jogar em Matosinhos, passar a jogar no Porto, é já uma vitória. Ser passado ao Sport Comércio Salgueiros, aliás, coletividade que eu também gosto muito, mas ter sido passado ao Sport Comércio Salgueiros, o complexo desportivo de Campanhã, sem que a junta de freguesia de Campanhã fosse ouvida nesse sentido. Eu soube disto quando recebi os documentos desta Assembleia. Não estão devidamente salvaguardados os interesses das coletividades de Campanhã, nomeadamente do Desportivo de Portugal, que está em vias de perder, está em vias de perder, aliás, ser despejado do seu campo por interesse público, porque aqueles terrenos vão ser necessários para o interface de Campanhã, para uma mais-valia em Campanhã, naturalmente. Eu abster-me-ei nisto. E queria que, já agora, perguntar à senhora vereadora se os interesses futuros, e ao senhor presidente da Câmara, naturalmente, peço desculpa, se os interesses futuros do Desportivo de Portugal poderão vir a ser assegurados como já foram os interesses dos salgueiros. A minha primeira palavra é para lhe pedir desculpa. Peço desculpa se não foi informado, tem toda a razão e devia ter sido. Portanto, agradeço-lhe que aceite o meu pedido de desculpas em nome da vereação. Não sabia que não tinha sido informado e por isso lhe peço, tem toda a razão, peço-lhe desculpa. Portanto, o Desportivo de Portugal vai ter acautelada a sua situação. A situação que não é apenas num sítio onde jogar. O Desportivo de Portugal obtinha recursos, como sabe, porque tinha uma lavanderia a funcionar, tinha uma cafetaria a funcionar e tudo isso são receitas que o Desportivo de Portugal deixará de ter no dia em que nós iniciarmos a construção do terminal intermodal e tivermos que destruir o campo Rui Navega. Nessa altura, pode ter a certeza, fica com a minha palavra, que o assunto vai ser resolvido. Portanto, o Desportivo de Portugal não fica pendurado. Porque o Desportivo de Portugal não tem culpa que entre o Estado e a Câmara Municipal do Porto se tenham assumido compromissos que a Câmara Municipal do Porto cumpriu, que por acaso o Estado incumpriu.